Esse encontro de hoje surge um clamor bem claro. Esse processo deve alcançar os mandantes e não apenas um pobre pistoleiro. Se fazem tanto alarde da justiça, é hora que ela apareça e não se encurve e não se torne conivente com o desmantelo de nossa sociedade, de nossas comunidades e nossas famílias. Quantos assentamentos se firmando, produzindo, melhorando, pessoal se reunindo, estudando, procurando entender o que é reforma agrária e viver como um testemunho de comunhão com a Mãe Terra. Nós precisamos dar esse testemunho, até para aqueles latifundiários ou então aqueles grandes produtores da soja, destruidores dos nossos cerrados, que a convivência com a terra é outra coisa, é outra coisa. Que chegou a hora do homem e da mulher da terra. Viva essa hora, viva essa terra nova, essa terra de Deus, terra dos irmãos. Repartir a terra para repartir o pão. Vamos dizer, repartir a terra para repartir o pão. Maldito latifúndio! Maldito latifúndio!